Fechou. Tá dando certo? Tá. Fala, galera, estamos aqui com mais um vídeo. Hoje a gente vai caçar quem, moço? Um bicho que é muito Mas chamado não me aqui. diga que é um bicho. É um bicho que tem 5 pernas. Meu Deus do céu. Então, moço, simbora lá caçar esse bicho. Eu acho que eu coloquei a lanterna no máximo, cara. Olha lá, velho. Olha lá. Tem quantos minutos? 2 minutos. Deixa eu ver. É, tem 2 minutos e foi. Se de correr assim, galera, correr assim, o bicho vai estar vindo, tá? Vou até colocar minha lanterna Fica aqui. pra cair aqui já. Ó, tá vendo? Tem um monte de coisa aqui. Que é de uma véia. Como ele tá dizendo Véia assim, rica. moço? É só uma brincadeira, esses monstros não existem. Aham, não existe. Tá de brincadeira. Vamos. Sabe que bicho que tem 5 patas? Meus dedos? Ah, muito engraçado. 1, 2, 3, 4, 5. Ninguém tem um pitbullzão Escuta, aqui. escuta. Deu quantos minutos já? 1 minuto. 1 minuto e quantos? 1 minuto e 17. Meu Deus. Cagar. Cagaço. Porra! Educação, porra! Apesar que o bicho é uma bucha. O bicho tá ali, velho. O bicho tá ali. Cadê o cachorro? Não sei. Cadê o cachorro, moço? Corre! Ai,